Meu pai me bateu. Peguei o celular dele, gravei meu número como minha gostosa, liguei 10 vezes ontem às 11 horas, o resto deixei com a minha mãe. Aí, me solta maluca. Você é um imbecil mesmo, em seu filhote de cruz credo. Quem é essa tal de minha gostosa que fica te ligando, hein? Não sei de gostosa nenhuma não. Sai, vou é pro bar beber com os amigos. Volte aqui, ainda não terminei. Ai meu cu, você se atrasou de novo. O que aconteceu dessa vez? O senhor não vai acreditar. Pelos meus poderes. Ah, não vem. Homem aluga carro e entrega Jota para quitar dívida de 10 mil reais. Vítima de bullying dorme com a mãe do agressor para se vingar. Jovem é preso por falsificação. Paga a própria fiança com notas falsas e é preso novamente. Mulher compra iPhone 12 de 8 mil e recebe saco de areia. Garoto do oitavo ano leva aparelhos de DJ para a escola.